Mês do Consumidor, são os achados da Casas Bahia. Aproveite essas ofertas de hoje de painel para TV, atendendo ao pedido que recebemos aqui no canal. Tudo bem com você? Eu espero que esteja tudo bem. Aqui é Cristiano Nascimento, para aqueles que ainda não me conhecem, e vamos lá conferir os preços. Painel para TV de até 42 polegadas e uma prateleira, está por apenas R$ 99,89, ou em até duas vezes de R$ 49,94. Sem juros. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já vai deixando seu like para dar aquela força aqui pro canal, tá certo? Muito obrigado. Painel para TV com prateleiras por R$ 109,99 e ainda divide duas vezes de R$ 55,00 sem juros. Deixa eu dar um zoom aqui na imagem. Bem bonito esse painel, não é verdade? Vamos para o próximo, que é o painel para TV de até 39 polegadas, que está por R$ 119,90. Também deixe no comentário o seu nome e a cidade que você está nos assistindo. Para nós é uma honra. Muito obrigado por estar aqui conosco. Painel para TV de até 48 polegadas por R$ 146,90. E divide também em duas vezes e fica parcela de R$ 73,45. Esse painel para TV de até 50 polegadas está por apenas R$ 180,40. Veja ele aí, ó. E vamos para o próximo, que é o painel para TV de até 47 polegadas. Esse está por R$ 291,90 e divide em 4 vezes de R$ 72,98 sem pagar juros. Para você que está procurando painel para TV, aqui está ótimas oportunidades para você. Esse painel de TV de 60 polegadas está por R$ 341,91. Ele tem um design bem moderno, bem bonitão, né? E o rack com painel para TV de até 65 polegadas está por R$ 350,91. É só acessar casasbahia.com.br e você vai estar conferindo esses painel e muito mais que está rolando por lá nesse mês do consumidor. Painel para TV de até 47 polegadas por R$ 369,90. Se você já comprou no site das Casas Bahia, deixa no comentário sua experiência de compra. Vai estar ajudando pessoas que ainda têm dúvida. Painel de TV de 65 polegadas por R$ 398,99 ou em até 6 vezes sem pagar juros. Veja como é bonito esse painel. E o painel para TV de até 47 polegadas está por R$ 418,20 ou em até 6 vezes de R$ 69,70 sem juros. Painel para TV de até 65 polegadas por R$ 499,90. Deixa eu dar uma aumentada na imagem. Veja como ela é bonito. E o painel para TV de até 65 polegadas de 180 centímetros, duas portas, está por R$ 589,99 ou em até 9 vezes de R$ 65,55 sem juros. Aí está uma imagem dele. E o painel para TV de 50 polegadas está por apenas R$ 399,90 ou em até 6 vezes de R$ 66,65 sem juros. Veja aí a imagem desse painel. E esses são os achados de hoje de painel para TV, atendendo a pedido que recebemos aqui no canal. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, deixa também o seu comentário, qual oferta você quer ver no próximo vídeo, que eu vou estar pesquisando nas melhores lojas, somente lojas confiáveis, e trazendo aqui no canal para você estar conferindo. Se você ainda não for inscrito, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho, para que o YouTube entenda que você gosta desse tipo de conteúdo, e toda vez que nós subirmos um vídeo novo, o YouTube vai estar entregando para você. Tá ok? Então muito obrigado pela sua audiência, por ter ficado até aqui conosco. Um forte abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!